Maria Laura, de 11 anos, mineira do município de Santos Dumont, com sua voz doce e suave encantou os técnicos e fez todos virarem as cadeiras. Interpretou o samba de verão, clássico da bossa nova. Começou a cantar quando tinha 2 anos de idade. A mãe dela colocou nas aulas de canto e daí não parou mais. Os técnicos aplaudiram de pé. Maiara disse a ela que canta demais e ficou surpresa com sua afinação. Ela escolheu o time da Maiara e Maraísa. Mas antes de ouvir, inscreva-se no canal e deixe seu like. Isso me ajuda bastante e faz o canal crescer mais. Bora ouvir. Você viu só que amor, nunca vi coisa assim. Nem passou, nem parou, mas olhou só pra mim. Se voltar, vou atrás, vou pedir, vou falar. Vou dizer que o amor foi feitinho pra dar. Olha, é como o verão, quente o coração. Vem, sempre tem esse mar no olhar. E vai ver, tem que ser. Nunca tem quem amar. Hoje sim, diz que sim. Já cansei de esperar. Nem parei, nem dormi. Só pensando em lhe dar. Peço, mas você não. Nunca tem quem amar. Hoje sim, diz que sim. Já cansei de esperar. Nem parei, nem dormi. Só pensando em lidar.